A degradação das pastagens é um dos principais problemas da pecuária brasileira e compromete o desempenho animal e a rentabilidade dos sistemas de produção. Aproximadamente 80% das pastagens encontram-se com algum grau de degradação, prejudicando a produtividade do setor. No processo de degradação, as pastagens perdem o vigor, a produtividade, sua capacidade de recuperação natural, reduzindo a produção e a qualidade dos pastos. Uma alternativa para reverter esse quadro e garantir o aumento da produtividade na pecuária é a utilização do feijão guandu, que tem contribuído para a recuperação de pastagens. O guandu BRS Mandarim é uma opção viável, porque é uma tecnologia de baixo custo de implantação, fácil manejo, serve de alimento para os animais e apresenta alto potencial para a adubação verde, melhorando a fertilidade do solo com a adição de nitrogênio. Antes de implantar o guandu na pastagem, o produtor deve fazer a análise de solo para verificar a necessidade de correção. Depois disso, se necessário, fazer a roçada da área, deixando a pastagem com 10 centímetros de altura. Na sequência, o pecuarista deve semear o feijão guandu com plantio direto na profundidade de 2 a 5 centímetros, com espaçamento entre 40 centímetros e 1,20 centímetros entre linhas, com aproximadamente 10 plantas por metro linear e taxa de semeadura em torno de 30 quilos por hectare. A semeadura deve ser realizada no período das águas, de outubro até a primeira quinzena de janeiro. Os animais devem ser levados para a área um pouco antes da florada do guandu e permanecerem em pastejo. Os animais alimentam-se do guandu no início da época seca, quando a planta está em fase de florescimento e formação de frutos. No início da estação das águas, a leguminosa deve ser roçada e o material remanescente ficar sobre a superfície da pastagem, funcionando como adubação verde. As plantas roçadas rebrotam e inicia-se outro ciclo. A persistência do guandu na área é de aproximadamente 3 anos, sendo necessário novo plantio.